inventar hoje? Temos grampinho. Ai, não sei. Oi, crianças! Vocês estão bem? Ai, eu já estou sem ideias. Não estou conseguindo criar uma coisa legal, uma coisa diferente. E vocês? Vocês já ficaram sem ideias? Você já ficou sem ideias? Oi, Bem! Oi, Filomena! Por que você tá triste? Ai, é que eu não tô conseguindo criar hoje. Estou sem ideias. Nossa, mas tem tanta coisa legal pra você fazer, tantas ideias aí dentro dessa caixa! Pois é, a gente tem conversado nas aulas para todos irem colocando coisas diferentes na nossa caixa Roblox. Mas eu não tô conseguindo criar. Ei, você conhece aquela menina que faz um monte de ideias e muitas, muitas ideias bem legais? Nossa, quem é essa? Você não conhece? Começa com M, o nome dela. M? Não sou eu, né? Eu sou a Mayara, começo com M, mas eu não tô com muitas ideias hoje. É a Malvina! Malvina? Acho que eu já ouvi falar. Então, a Malvina, ela tem muitas ideias bem legais. Que tal se você soubesse um pouquinho mais sobre ela? Ah, eu acho que estou começando a me lembrar Malvina do livro, do autor André Neves. Esse mesmo. Ah, legal. Vamos ver essa historinha? Cocó quer ver. Você quer ver, Cocó? É, vamos ver. Vamos ver então, vamos ver juntos a história da Malvina? Ai, o que eu tava fazendo mesmo? Ah, é verdade, eu não terminei aquele meu invento. Que na verdade o invento não é meu, né? Mas o que eu queria conseguir colocar esse guarda-chuva para não molhar os meus sapatos? Oi, vocês já chegaram? Vocês me pegaram no flagra. Eu estava aqui inventando, quer dizer, eu não estava inventando, quem inventou foi a Malvina, um guarda-chuva para não molhar os sapatos. Eu não queria molhar os meus sapatos, então eu estava tentando fazer igual a Malvina. Vocês conhecem a Malvina? Não conhecem? A Malvina? Aquela que faz muitas invenções? Ah, essa daqui, a Malvina. A Malvina, quem escreveu esse livro foi André Neves. Vocês querem ouvir? Ah, então eu vou contar para vocês a história da Malvina. Vamos lá. Malvina não era fada, mas ela tinha um nome de feiticeira. Mas feiticeira também não era. Mas quando queria, voava na vassoura, que ela mesma inventou. Inventar não é fácil. Por isso, a mãe prestava muita atenção nas invenções da filha, que era muito boa de inventar. Malvina já havia inventado um chapéu ventilador para as tardes quentes de verão, um skate-bola com três rodas para andar confortavelmente, um óculos cupido para ver os olhares dos meninos mais charmosos. Também havia inventado coisas estranhas, como um aparador de sorvetes, um guarda-chuva para não molhar os sapatos, como o meu, uma colher para fazer regimes, um ampliador sonoro e um banco móvel, porque às vezes esperar em pé cansa. Mas quando Malvina se envolvia em um novo projeto, daqueles difíceis e estranhos de se entender, sua mãe ficava preocupada. Aliás, a única coisa que a mãe sabia inventar eram preocupações. E Malvina? Minha filha, o que, que você está inventando agora? A mãe dizia. E mesmo antes de ouvir aquelas respostas, a mãe já se envolvia em outras preocupações. Sua mãe se preocupava com a casa, para que estivesse sempre limpa. Com a comida, para que ficasse sempre saborosa. Com as flores do jardim, para que crescessem sempre belas.
com as notícias do jornal. E com o pirata, o cachorro dele de duas patas. Mas a mãe também tinha preocupações que ninguém entendia, como o cuidado extremo para não pisar em formigas, varrer o telhado duas vezes ao dia, ler só embaixo de um guarda-chuva e, principalmente, se preocupava com o que os vizinhos pensavam das suas preocupações. E foi por isso que Malvina decidiu inventar uma máquina de preocupação para despreocupar quem preocupado estivesse. A sua ideia era construir uma engenhosidade nova e juntar com esforço todas as suas invenções antigas. Se essas invenções já serviam para melhorar e resolver todos os problemas, quem sabe se não poderia pôr fim a todos os problemas do mundo? Ah, será que ela vai conseguir? Quando ela terminou, Malvina havia construído uma geringonça. Parecia um cérebro gigante, cheia de válvulas, parafusos, bobinas, painéis, instrumentos magnéticos. Nossa, e tinha um botão vermelho. E assim a engenhoca começaria a funcionar. Agora, era preciso testar o invento. E a mãe estava sempre disposta a incentivar os aprendizados da filha. Portanto, a máquina da despreocupação não funcionou. E pior, aconteceu algo terrível. Malvina ficou sem suas ideias. Isso mesmo, a sua cabeça estava completamente vazia. Isso nunca havia acontecido antes. E agora, pela primeira vez, Malvina tinha uma preocupação de verdade. O que faria ela, sem invenções? Nada. Provavelmente ia ser chamada de cabeça oca. Sua mãe ficou preocupadíssima, não por achar que a Malvina não seria uma grande cientista, mas, com certeza, a filha era jovem demais para se preocupar. Foi assim que a mãe resolveu ajudar. Percebeu que as ideias simples podem se tornar grandes invenções. E após olhar atentamente o projeto da filha, ela mudou o número de válvulas, tirou daqui, colocou ali, mexeu, mudou, acrescentou e, finalmente, transformou a que era geringonça de resolver problemas numa outra invenção, numa fantástica máquina de diversão. E juntas, mãe e filha inventaram muitas alegrias. Mas não pense que acabou. Elas aprenderam com a experiência. A mãe inventou um manual de novas invenções para a Malvina não perder as novas ideias. Que, embora a filha tivesse todo o tempo do mundo para reinventá-las, caso as perdesse novamente, dava ali o manual. E depois de reinventar o dia, mãe e filha descansaram. O que você vai inventar amanhã, filha? Perguntou sua mãe. E Malvina pensou um pouco. Não sei. Amanhã eu invento, disse ela. E você, mãe? Eu também, filha. Eu também. E Malvina se aconchegou para encontrar o sono das invenções. E a mãe sorriu, sem preocupação nenhuma. Uau! Que história legal! A Malvina conseguiu o que ela mais queria. Quero despreocupar a mãe dela. E você? E você tem uma grande invenção aí? Porque eu vou começar a criar novas e novas ideias. Coisas bem divertidas. E a gente se encontra por aí, tá? Tchau! Nossa, quantas ideias legais! Você viu? Ela é muito criativa, muito mesmo. Uma coisa mais legal que a outra. Nossa, Filomena, e essas invenções aqui? Então, são as invenções dela. Ai, que legal. Quero ver todas. Olha, então vamos começar por este daqui. Vamos então ver as invenções da Malvina? Vamos lá. O que é esse daí?
Esse daqui é o chapéu com o ventilador. Nossa, mas pra quê? É, pra aqueles dias quentes, assim, bem quentes, bem quentes, bem quentes, de verão. Ah, isso daí é muito bom pra refrescar a nossa memória, a nossa cabeça, né? E ele funciona. Ah, ele funciona, é, nossa. É, quer ver? Você me ajuda? Ah, eu acho que eu posso te ajudar. Pelo jeito aqui nós temos um motor... E nós temos uma ligação de energia. As crianças já conhecem um pouco aí sobre os motores, não é mesmo, crianças? Eu faltei essa aula, eu não assisti. Você não assistiu, Filomena? Acabou a luz lá em casa. Puxa vida, que dó, né, crianças? Então, eu acho, Filomena, que você tem que pegar este fio aqui e você tem que colocar ele lá na fonte de energia. Tá, lá... Ele está ligado aqui na fonte, que é a pilha. E aí, a Filomena, eu acredito que tenha que fazer, então, a ligação ali, ó. Vocês sabem, crianças, vocês precisam me ensinar, porque eu não sei. Se ela encostar lá, será? Olha! Achei, professora, eu achei. Olha, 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 olha. Ligou. Nossa, ele tá fazendo um ventinho, tá até balançando as suas penas. Olha! E seu chapéu. Que legal! A Malvina é muito criativa, muito criativa. Que ideia genial, hein? É. Eu não sei o nome da criança que fez isso aqui, mas foi muito legal. Será que nós vamos descobrir quem é que foi? Só no finalmente. Só no finalmente. Gostei desse chapéu, hein? Muito bom. Agora vamos ver mais algum? Vamos ver mais algum. Ah, eu acho que tem um aí na tela, crianças. Olhem aí. A vassoura voadora. Pra onde será que a Malvina ia? Ai, eu iria... Não vou contar. Você iria pra onde? Pra onde, criança? Ela falou que ela ia lá pro jardim. Você escutou ela falando? É mesmo. Que no jardim a gente pode voar, voar, voar. E se cair... Não machuca, ai, porque lá no jardim sempre tem flores. Ai, que susto, Filomena! Onde será que a Malvina foi, prof? Ai, não sei, mas olha, ela está lá muito empolgada, hein? Vamos ver as mais invenções da Malvina? Ah, ali nós temos a foto, então, do chapéu. Nossa, e o que é aquilo ali embaixo da Malvina que ela está sentada? É o skate. Skate mesmo? É skate que ela fez com 3 bolas. Esse daqui, ó. Nossa, que interessante. Nossa, mas pelo jeito eu tô vendo que ele tem um botão, olha só. Esse skate ela fez pra poder chegar confortavelmente nos lugares. Um skate bola de 3 rodas. Ele é bem, bem, bem legal. Você viu que tem um botão aí? Vamos mostrar pra elas? Vamos lá, vou ligar. Mas cuidado, prof. Ai, meu Deus. Preste atenção, a Fórmula 1 tá ligada. Tá, tá, tá. 1, 2, 3 e já. Que legal. De novo, de novo, de novo, de novo, de novo. Ó, tem 3 rodas o skatebola da Malvina. E ele é rápido, vamos ver. Tá, tá, tá. Tá, tá, tá. Acho que acabou a força da Malvina. Acabou a força da bateria, eu acho mesmo. Ah, estava tão legal a brincadeira, né? Vamos brincar com outra coisa. Ah, então vamos. Olha esse daqui. Nossa, um óculos de coração. Um óculos cupido. A Cocó ia ficar feliz com um óculos cupido. Ai, tá combinando com a tua bolsa, coração. A Cocó ia ficar feliz. Ei, criançada, sabe aqueles gatinhos? Então você põe um óculos cupido, ó, e vai ver os gatinhos. Aqueles que fazem miau. Ah, tá bom, é verdade. Ó, e a Malvina fez o óculos cupido. Que legal essa... Tem mais, tem mais, tem mais. Tem mais? Aham. Ai, vamos ver aí, crianças. Um ampliador sonoro. Parece aquele navio que faz... E daí você consegue brincar. Ampliador sonoro. É esse aqui? Aham. Vamos ver então como que ele funciona. Eu tô ouvindo. Tá ouvindo? Ele está ampliando o canto dos pássaros. Uau! Olha ali! Em cima aqui do nosso ampliador sonoro. Olha lá, olha lá, olha lá. Vocês estão vendo? E daí, quando o passarinho canta, parece que a gente está lá escutando. Piu, piu,
Que legal, né? Nossa, quantas coisas a Malvina inventou. A Malvina era muito, muito criativa, prof. E ela tinha um animalzinho de estimação? Tinha. Eu acho que era um gato. Não, não era um gato. Era um cocó igual a você? Não era igual a cocó. O que era, então? O que vocês acham que eram, criançadas? Ih, elas prestaram atenção no vídeo, será? Você já sabe? Vamos mostrar para elas? Ah, então vamos ver juntos. Olhem aí! Olhem só! O pirata! É um cachorrinho! Ai, é um cachorrinho! Aham! E ele é tão fofinho e a mãe da Malvina cuida muito bem dele. E ele anda com duas patas. Vamos mostrar para elas? Vamos ver, então. Vamos ver, a Filomena vai ligar. É assim, ó. Pera, prof. Assim, ó. Aí! Olha! Ele é muito bonzinho. Que legal, ele está andando, então, ali sobre a linha. Vocês já viram algumas montagens assim, não é mesmo, crianças? Ai, ele é tão bonitinho, dá vontade de amassar. Ai, que fofinho. Olhem só o cachorro da Malvina. Ele tá bravo, hein? Ai, meu Deus. Calma, pirata, calma. Acho que ele tá com fome, prof. Ai, vamos dar alguma coisa pra ele comer? A Malvina dá alguma coisinha pra ele comer daqui a pouco, né? Não, cocô não pode. Não. Cocô ficou com medo. Calma lá, então vamos pausar aqui o nosso cachorrinho pirata. Olha só, a gente tem aqui o carrinho Ludobot. Você conhece, Filomena? Aham, o Ludobot é de programação. Isso, o Ludobot. Olha só que legal. Ficou muito legal essa construção, não é mesmo? Mas eu tenho um desafio pra você, Filomena. Desafio? Eu e a Cocó gostamos de desafios. É o desafio do LED. Você sabe que é um LED? Eu sei, né? Que eu sei que as crianças sabem e elas me ajudam. Ah, então tá bom. Olhem só. O aparador de sorvetes que a Malvina inventou. Ela é muito esperta porque ficar esparramando sorvete toda hora ela ficava suja, né? Daí ela fez um aparador. Olhem só, crianças, aqui o aparador que a Malvina criou e foi reproduzido por uma pessoa. E depois vocês vão descobrir. Mas eu tenho um desafio para você, Filomena. Ah! Esse sorvete que tem ali um aparador que foi inventado pela Malvina, ele tem um LED na ponta. É mesmo? Vocês estão vendo o LED aqui? Olha, eu tenho um LED. Isso, é uma luz. Uau! Que Mas ela está apagada. Será que você consegue acender o LED? Aham! Quer ver? Ó, fazer mágica. Será que ela vai conseguir? Eu vou pegar a pilha aqui, ó, criançadas, a pilha, eu vou pegar a pilha. Mágica, prof, ó, quer ver? Tan, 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 e um, dois e... Pera, essa mágica a mágica já vai funcionar, pera. Vamos ver. O couro do outro lado. Tchanango! Olha lá! Olha lá! Olha, que legal, prof! Acendeu! Dá vontade de comer esse sorvete, mas não é, é só de brincadeira, viu, crianças? Ó, ele acende, ele acende, ele apaga, ele acende, ele apaga. Isso aqui tem uma pilha, não ia contar pra você, prof. Ah. Mas essa é a mágica, eu ponho a pilha aqui nessa pontinha e nessa aqui, ó. E aí, tchanã! Acendeu! Ai, é uma Malvina muito criativa, né, prof? Nossa, que legal! Ixi, mas eu acho que esses desafios ainda não acabaram. Ai, tem mais? Temos agora mais um. Mais um. O desafio do motor. Tadã! Será que você vai conseguir? Olha, eu acho que sim, porque eu sou bem, bem concentrada. Eu sou inteligente. Ah, olhem aí, crianças. Eles me ajudam. O guarda-chuva para não molhar os sapatos. Foi outra invenção da Malvina. Eu também fiz. Você fez? Aham. Quero ver! O meu sapato, ele é muito grande, né? Então, quando é dia de chuva, eu não queria molhar. Daí, eu fiz uma guarda-chuva pra não molhar o meu sapato. Prof, se eu cair, você me segura aí. Jesus! Tchanango! Né? Ficou legal! É, e daí eu posso andar na chuva que não molha o meu sapato. A cabeça não tem problema, mas o sapato... É isso. Ai, ai, ai. Então, essa ideia eu tirei da Malvina.
Ah, você tirou da história da Malvina. Por isso que foi bom você ler essa história, então, né? E o nosso desafio do motor. Aqui nós temos também o guarda-chuva para não molhar os sapatos. Vamos ver se eu vou conseguir. E esse guarda-chuva, ele vai girar. Você vai conseguir? Eu acho que eu vou. Acho que sim, né, crianças? Aham. Como que faz? Olha, aqui tá o tenso. Não tem chuleque, criançada, não tem. Olha, já tá girando já, mas a gente tem que fazer alguma coisa. Pera, eu vou pensar. Crianças, me ajudem. Tem um fio aqui e o outro aqui. O que vocês fariam? Pensa. Ah, aquele lá me sobrou. Falou que eu tenho que ligar aqui, ó. Esse. Tá, esse. Tá, liguei. O outro também? Tá, calma bem, calma. Eu tô no desafio, né, prof? Isso mesmo, calma lá. O outro é esse aqui. Não deu certo, você me enganou. O outro? Tá. Olha, já tem uma movimentada. Olha. Uau! Que legal! Que legal! Peraí, deixa eu por aqui, pra eles verem. É muito legal. Tchanago! Parece que ele vai sair voando, né, prof? Nossa, esse guarda-chuva tá demais, olha só! Tá, e daí não vai molhar o sapato, igual eu não molho o meu. É verdade. Muito legal. Eu passei no desafio, prof. Muito bem, Filomena. Você está aprovada no nosso desafio. Se não fossem eles, eu não teria conseguido. Eles me ajudaram. Muito legal esse desafio. E a Filomena ali, ó, no sapato, ela mostrou para vocês, então, um motor. Nós temos aqui um motorzinho DC. Olhem só. Esse motorzinho ali. E a pilha, né, prof? E a pilha. Isso mesmo. Mas, olhem aí. Depois de inventarem juntas, olha só o que acontece. Quem inventa, aprende com a experiência e nunca mais deixa de inventar. Nunca mais, prof. É uma invenção atrás da outra. Eu acho que isso me ajudou com as ideias que eu estava precisando, não é mesmo, criança? Viva! Ai, que legal! E no final, olha só. Depois de reinventar o dia, mãe e filha descansaram. Ufa, porque foi muita brincadeira, muita diversão, né? Muita diversão mesmo. Mas sabe, Filomena, eu acho que eu já conheci essa história, mas eu não estava me lembrando. É, porque você estava com o pensamento distraído. Acho que sim. E sabem, crianças, que algumas professoras trabalharam essa atividade lá no Farol do Saber? Verdade? Foi mesmo, Filomena. Olhem aí. Este projeto, então, ele foi realizado no ano de 2019, em parceria com os Faróis do Saber e Inovação. E olhem ali o nome dos faróis. Você me ajuda a ler, Filomena? Eu ajudo. Então, vamos lá. Eu leio um e você lê outro. Tá bem. Eu começo. Então, começa. É o Vinícius de Moraes. O farol Sérgio Mercer. O farol Samuel Chamek. Falei certo, prof? Falou certo. O farol Pablo Neruda. E o farol Emiliano Perneta. Eba, quantos faróis, prof? Muito legal essa atividade. E olhem ali as professoras que trabalharam então juntas e participaram do projeto Malvinas. Uau. A professora Elisângela, a professora Geslaine, a Juliana, a Mareli, a Dili Mike, eu, professora Mayara, e a Samara. Todas elas contribuíram, então, e realizaram essa atividade. Que legal, né, prof? E, Filomena, você sabe quem criou todas essas invenções aqui? As crianças! Foi um projeto, isso mesmo! Um projeto em que as crianças participaram e todas essas crianças ali daqueles faróis, então, puderam contribuir. Que legal, prof! Deve ter sido muito divertido para elas. Acho que elas gostaram mesmo, sabia? Eu gostei dessas atividades, imagine elas. Uhum. Muito legal. E sabe, Filomena, que a gente tem recebido algumas atividades das crianças aqui das aulas de robótica? É verdade! Eu lembro que um dia os e-mails são assim, blum, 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 blum. Eram as crianças querendo contar o que fizeram. Isso mesmo, elas estão nos contando. E olhem só que legal essas atividades que já chegaram aqui para nós.
sua atividade para nós no e-mail robótica@curitiba.pr.gov.br. Não se esqueça de colocar o seu nome completo, turma, o nome da sua escola e nos envie um registro da sua atividade. Pode ser uma foto do seu caderno ou mesmo uma foto de uma construção que você realizou. E não se esqueça, assim que nos enviar este e-mail, fique de olho, nós retornamos a vocês. Atenção, Filomena, cadê você? A gente ainda não deu tchau para as crianças. Alô, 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 oi, tchanã! Ah, eu tava brincando de esconde-esconde. Ah, Filomena. Eu vou buscar uma coisa pra você. O quê? Ah, eu acho que você vai gostar. Cocô, agora é a minha vez. Olha! O livro da Malvina. O livro da Malvina. Eu trouxe pra você relembrar a história. E pra ver se você se inspira mais ainda depois que a gente brincou tanto, tanto, tanto. É verdade, não é mesmo? Nossa, deixa, posso ver? Claro! Que lindo! Olha só, crianças, a ilustração da capa. E veja que o André Neves, ele tem um jeito todo especial, né, Filomena? É muito lindo, eu gosto muito dos desenhos dele. Deixa, vamos ver aqui o começo do livro. Olha só! Qual era essa invenção, você lembra? Aham! A vassoura... voadora. É, a vassoura voadora que ela ia no jardim. Que linda. Ah, esse eu lembro, eu gostei bastante, que é o skate bola. Ah, ele faz brum, vai embora. Que linda essa ilustração. Nossa, e aqui? Tem muita coisa. É muita coisa. Tem o sorvete, que ele não molha a nossa mão. Tem o chapéu, que faz brum, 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 todo dia de calor. E também tem... igual o teu, que é o amplificador sonoro. Nossa! Ah, isso daqui é legal! A gente não fez, não mostrou, mas é um banco. Sabe por quê? Pra quê? Pra descansar! Ah, porque de pé cansa! Ai, é verdade! É muito legal! Ô, prof! Oi! Você viu que legal? Ah, é verdade! Olha só! Ó, lá no final do livro, prof! Quer ver? Eu vou mostrar para as crianças. Olhe, a reprodução não ficou igualzinha! Olhem, crianças, eles utilizaram alguns materiais que vocês às vezes podem ter em casa. Aham. Que foi aqui, ó. Nós temos alguns pedaços de palitos que eles enrolaram ali com uma fita preta. Utilizaram massinha. Aham. E aquele caderno que acabou e jogou fora as folhas, pegou a espiral. O aspiral, isso mesmo. Aham. E olhem só, parece mesmo a representação do livro lá no final do dia. Agora elas vão descansar. Ô, prof, eu tô cansada. Você tá cansada? Eu também quero descansar. Será que as crianças de casa também estão cansadas? Aham. Ah, então acho que é hora de dar tchau. Acho que a nossa aula acabou, mas eu fiquei muito feliz com essa aula, Filomena. Eu também, eu me diverti muito, muito, muito. Que bom que você veio me ajudar, porque eu estava um pouco desanimada. Ah, a Malvina que nos ajudou, né, Cocô? Ô, coitada da Cocô, tava de ponta cabeça. Ai, meu Deus. Então tá bom, crianças. Até a nossa próxima aula. Tchau!